Empresa de tabaco não terá que recolher imposto sobre mercadoria roubada. A decisão é do Superior Tribunal de Justiça. A empresa Philip Morris Brasil teve uma carga de cigarros roubada após sair da fábrica, e a discussão era se incidia ou não na mercadoria o IPI, imposto sobre produtos industrializados. Foi alegado que apenas com a efetiva entrega do bem ao comprador a operação ganha relevância econômica capaz de gerar tributação. Em 2010, a segunda turma havia negado o pedido de desconstituição do IPI, por entender que o fator gerador do tributo seria a saída da mercadoria do estabelecimento industrial. Para a turma, o roubo ou furto é um risco característico da atividade industrial e o prejuízo pela falta de pagamento do imposto não poderia ser transferido para a sociedade. Ao analisar os embargos de divergência na primeira sessão do STJ, o ministro relator Napoleão Nunes Maia Filho. Apontou que a controvérsia foi superada nas turmas de direito público do tribunal, que passaram a considerar que a operação de mercado não é concretizada caso a mercadoria seja roubada após sair da fábrica. Assim, os ministros consideraram que não há também o fato gerador do IPI. Por unanimidade, a primeira sessão decidiu pela desconstituição da dívida tributária da empresa.